salva a mensagem que aqui eu vim passar. Pra quem acha impossível algum dia conquistar. Guerreiro, e tô com espada em punho, transformo em texto certo tudo. E aí, senhoras e senhores, beleza? Quem tá falando é o Sr. Pedro. Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, galera, mais um vídeo aqui de Minecraft. Meu Windows apitou, tô triste. Bom, pessoal, é o seguinte, mano. Se você curte Minecraft no canal, deixa muito like, muito joinha nesse vídeo. Pessoal, se você curte também live stream, eu tô fazendo live todos os dias na StreamCraft. Segue eu, primeira inscrição. Tem pra iOS, pra Android, pra computador. Cria essa conta e me segue, fechou? O meu canal da StreamCraft tá na descrição. E, galera, também segue eu no Instagram, Facebook, Twitter, porque lá eu vou curtir uma foto sua, troquei você de volta e tudo mais. Fechou? E também ativa o sininho do canal pra não perder nenhum vídeo, tá? É treino de todos os dias. E galera, seguinte, hoje nesse vídeo vamos fazer uma coisa muito maluca. Bom, basicamente eu vou entrar na partida e todos os jogadores de Bed Wars eu vou dar criativo, sim. Tipo, ilha por ilha, entendeu? Não vou dar todos ao mesmo tempo. Ilha por ilha eu vou dar criativo pro player. Então vai ser uma coisa muitíssimo engraçada. Então deixa muito gostei, muito like e se inscreve aí no canal. Vamos ver a reação da galera, um teste social. Vamos ver isso aí. O que vão aprontar. Então é isso, partiu e fui. Bom, galera, mano, beleza, vamos começar aqui a partida e ver a reação das pessoas com o criativo. Sim, com o modo criativo. Vamos que vamos então. E galera, eu tô muito preocupado com isso, porque eu não sei o que a galera pode fazer. Se elas podem sair quebrando tudo, arrebentando tudo, eu não sei. Mas vamos que vamos, galera. Deixa muito gostei desse vídeo que é muito importante, sério, velho. Eu amo muito vocês. Deixa muito like nesse vídeo, moleque, menininho, ai, menininho. Bom, é o seguinte, então. Bom, meu Deus, o negócio vai ser louco, galera. Vamos pegar aqui Game Mode 1. E vou fazer o seguinte, vamos proteger isso aqui com Bedrock, mas de boa, tipo, eu não quero rushar nessa partida, é um vídeo aleatório, então é um vídeo de experimento social. Eu tenho experimento social com as pessoas, vai na rua e dá comida pro mendigo, e é uma coisa muito bonita, é um vídeo que eu curto ver, eu amo. Só que aqui é um experimento social no Minecraft, no qual eu vou dar criativo pras pessoas por cada tempo. Tipo, cada pessoa vai ter 15 segundos, 20 segundos. E vamos ver por aí, alguma coisa assim. Vamos ver, galera. Bom, olá. É o Thanos! É o perigo dar isso para o Thanos. Mas beleza. Game Mode 1, F, Gamer Lover YouTube 2. Bom, irmão, você tem criativo, velho. Uou! Uou! O Thanos tem criativo, mano. Boa, galera. Não quer. Beleza, ele não quer criativo. Bom, ok, ele só quer print. Tá, mano, você não tem mais criativo, tira essa print aí. Bom, beleza, eu tomo a mão na cara aqui e fechou, né, mano? Fazendo o quê, irmão? Beleza, então, Thanos. Sai daqui, eu não gosto de você, você matou meus vingadores. Bom, beleza, então, galera. Temos aqui, então, esse cara aqui, que é o Pepo Te Amo. E aí, irmão? Bom, beleza, então, Game Mode 1. Calma, deixa eu arrumar meu teclado aqui, ó. Pera aí, Game Mode 1, e como que é o nick dele? Aqui, Game Mode 1, Pepo, te amo, 1, 2, 4, acho que é assim, deixa eu ver. Uou, ei, Pepo, voa. Mano, voa, cara, você tem criativo, irmão. Você tem criativo, cara, faz de tudo, velho, você tem criativo. Você tem criativo. Vai, cara, faz alguma coisa. Vai. Meu Deus, eu tô ficando puto. Hey, cara, faz alguma coisa. Mano, eu vou dar pra você até, ó, 2h50 do meu vídeo, velho. Ó, falta aqui 15 segundos, irmão. Se você não fizer nada em 15 segundos, eu vou tirar seu criativo, mano. Meu Deus, eu tô ficando bolado, velho. Mano, se fosse eu que é criativo, mano, eu ia fazer de tudo, vocês me conhecem, velho. Bom, beleza, Pepo, te amo, você não é honra eu mesmo, cara. Opa, você mexeu. Uou, tá, vou tirar, já passou o tempo. Ele abusou muito, velho. Juro, ele abusou muito. Bom, beleza, ok, então. Temos esse cara aqui, pessoal, que é o verde, que ele se chama Tony Ferreira. Bom, beleza, então, galera, vamos vir aqui e vamos dar criativo para o Tony Ferreira, que tá usando a minha skin. Tony Ferreira TFZ. Boa, mano. Você é português, mano? Salve pra Portugal, velho. Eu amo Portugal, quero muito conhecer Portugal. Bom, mano, é isso, cara. Você tem criativo, irmão. Faça o que você bem entender, cara. Seja feliz. Bom, seja feliz. Ele quer uma print? Ok, mano, é nóis.
Tira essa print aí, mas, velho, você tem que ser feliz, mano. Igual o nosso Pepo Tião ali, que já saiu quebrando o cama de todo mundo. O cara muito maluco. Bom, beleza. Então, vamos que vamos. Tirar a print aí, cara. Tira sua print, Zora. Ele parece... Não, não tem minha skin. Parece muito a minha skin, mas não é minha skin. Tipo, muito minha skin. Beleza, mano. Você tem criativo, velho. Você tem criativo até uns 3 e pouco. Faz o que você quiser, irmão. O que você quiser. Tchau. Beleza, vou deixar aí. Ok, cara. Sai com o criativo. Mano, usa o criativo, véi. Usa o criativo, pô. Hey, man. Usa o criativo. Bom, beleza. Não vai usar criativo. Fechou, então. É nóis, mano. Tchau. Bom, galera. Vamos, então, pra próxima ilha. Que seria a ilha... What the fuck? Tá sem ilha ali. Bom, beleza. Temos esse cara aqui. João PVP 1432. Tá, peraí. É, barra game mode 1, João PVP 1432. Boa, mano, usa criativo, velho. Sai de criativo, irmão. Faça o que você bem entender, João PVP. Vai, mano, seja feliz, cara. Usa criativo, mano, vai. Pior Pedro Esmeralda. Não, meu irmão, é, eu dei criativo pra você. Você tinha que fazer as coisas, tinha que fazer, né, meu filho. Bom, vamos ver aqui. Barra inv, João PVP 1432. Não dá pra ver? Calma. Vai, irmão. Não, ele tá botando placa, velho. Que isso, filho? Não é pra botar placa, não, meu irmão. Mano, você tem que botar criativo. A galera não tem a mente igual a minha. Não tem a mente igual a minha. Mano, só se eu já tava, mano, matando todo mundo. Tava abusando. Juro. Que isso, gente. Vai, mano. Ele tá digitando alguma coisa na plaquinha. Ele vai pedir alguma coisa, eu tenho certeza. Pedro, te amo. Manda salve. Sim. Agora usa o seu criativo aí. Seja feliz. Boa. Beleza, então. Mano, só vou deixar aqui meio que já apontado. Vou quebrar isso aqui, ó. Boa, tchau, mano. É isso, cara. Bom, ok. Ele não vai usar? Então fechou, então. 3, 2, 1. E... Eu vou tirar o criativo dele. Eu juro que eu vou tirar. Mano, que isso? O cara não tá usando criativo. Ninguém tá usando criativo. Só o Pepo Te Amo usou o criativo. E ainda usou bem de leve. Ele abusou. Bom, beleza. E tem esse cara aqui agora, ó. Olá. Gokan. Calma aí. Barra game emoji 1. Gokan God 1706. Boa. Seja feliz. Boa. Beleza. Vamos que vamos. Vamos ver a reação dele. É isso, mano. Seja feliz, velho. Seja feliz. Pega item. Aproveita. Aproveita, ele falou valeu. What the fuck? Boa, beleza, ele logo mandou um valeu, tá ligado? Tipo, ah, obrigado, senhor Pedro. Muito obrigado mesmo, irmão, muito obrigado. Big bro, big bro. Beleza, então, mano, tchau. Já era, né, meu filho? Tá feliz. Ganhou criativo. Papum, big bros. E é isso, tá. Deixa eu vir aqui. Ok, eu vou dar um TP pra ele, mano. Eu quero ver o que esse cara vai fazer com criativo, velho. Bom, até agora nada. Até agora a gente não viu ele fazendo nada, galera. Bom, é isso, mano. Você não fez nada, perdeu o poder de ser um deus. Bom, fechou aí, tá? Vamos pro próximo aqui. Tem esse aqui, ó. Ah, o Pepo Te Amo, já dei pra ele criativo. Eu acho que ele pegou esmeralda no criativo, tenho certeza. Ele é liso, esse moleque. Bom, tem esse aqui, Alex Sub. E aí, mano? É, barra game mode 1, Alex Sub. Seja feliz. Bom, beleza, então é isso. Seja feliz, Alex. Abusa. Mano, pega de tudo, irmão. Seja feliz. É um teste. Nossa, capiroto! Tá pegando vários itens. What the fuck? Agora sim, moleque. Show, o cara que tá abusando, mano. Boa. Tá pegando muito item. Vamos que vamos, então. Mano, isso é muito engraçado. Porque a galera tem medo, às vezes, né? De tipo, sei lá, de pegar os itens. What the fuck, bro? Uou! O cara tá abusando com força, galera! Vai, meu filho, vai, meu filho! Vai, meu filho! Vai! Vai! Abusa! Vai, meu filho, abusa! Vai abusando! Bom, beleza, então, chega, mano! Já abusou demais! É isso.
E tchau, Alex. Bom, vamos então para o Smite, que é Mayre, que basicamente tá aqui com o banho de rock. Eu não vou querer. Aqui tinha ele do cara que falou, não, aqui é do Pepo, te amo. Meu Deus, ele... Ele tá no criativo ainda? Não. Nossa, ele abusou muito! Pepo, te amo, que é isso? Tá, beleza. Ok. Esse aqui, ele pegou muito esmeralda. Tá. Meu Deus, eu criei monstros. Aqui não tem ilha. Eu tô muito preocupado. Beleza, aqui também não tem mais ilha. E aqui, basicamente, é daquele cara lá que não fez nada também, né? Bom, mas basicamente, galera, é isso, mano. Ó, tem... Opa, tem isso aqui. Isso aqui eu vim aqui. Opa. Ah, o Gokan lá, o cara lá maluco lá que não fez nada também. É, basicamente é isso. Eu acho que fui em todas as ilhas, mano. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ah, Zerinda não. Zerinda eu não fiz ainda não. Oi, Zerinda. Tudo bem, velho? E aí? Barra Game Mode 1. Zerinda. Shatter BR. Olá, Zerinda! Yeah! Bom, beleza, galera. Vamos ver se a menina vai usar criativo. Seja feliz, Zerinda. Seja feliz, abusa. Isso, voa. Igual uma borboleta. Boa. Vai, agora abusa. Vai. Bota Bedrock pra partida nunca acabar. Vai, minha filha. Vai, filha. Seja feliz. Seja feliz, ó, aqui, ó. Give me diamonds, diamonds. Seja feliz, abusa. Abusa, menina. Pega muita coisa que você quer pegar. Abusa. Vamos ver. Fui. Ok. Beleza. Toquei na motinha, te vendo. Vamos ficar olhando pra ela, galera. Vamos ver o que ela tem. O que ela vai pegar. Céu voando. Tipo Mulher Maravilha. Pam, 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 pam. Vamos ver, calma. Merde. Merde. Calma aí, galera. Tá, eu vou te dar mais alguns segundos, hein, minha filha? Até, ó, vou dar 15 segundos. Vamos ver o que ela vai fazer, a menina. Meu Deus. What the fuck? Ela tá colocando pedra, mano. Pedra, velho. Pedra. Ela pode pôr Bedrock, mas ela tá colocando pedra. Não, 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 mano. Faz certo. Bota a Bedrock, a bela, abusa. Meu Deus, menininha, Zerinda. Bom, seguinte, galera. Eu vou tirar, eu vou deixar o criativo dela até eu terminar o vídeo. Espero que você tenha curtido esse vídeo. Chama muito, gostei, muito like. Se vocês querem vídeos assim, olha isso, ela tá decorando. Menina é assim, mano. Menina é coisa de decorar as coisas, né? Mano, se inscreve aí, atriz todos os dias. E também, se você curte live stream, eu tô fazendo live todos os dias na StreamCraft. Cria sua conta e me segue, tá aí todos os links na descrição. Você vai ver, mano, é muito top lá. Live todos os dias, fechou? Segue eu lá. E é isso, Instagram, Facebook, Twitter tá na descrição. Me segue, que é muito importante você seguir. Você que você de volta. E também, galera, seguinte, mano, muito obrigado a todo mundo que viu o vídeo até o final, tá? Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, pra, mano, não perder nenhum vídeo mesmo. E é isso, tirou o criativo dela antes que eu esqueça. E tchau, Zerinda. Muito bom te conhecer, menina. Fui. Bom, mas é isso. Tamo junto. Tchau e falou. Fui. Ai, consegui. Meu Deus. Ai, oi. Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!